Onde é que você tem que caminhar? No meio das suas projeções. Que maravilhoso. Eu queria encerrar te perguntando a respeito de coerência, que é algo que eu preservo muito e valorizo nas pessoas, é o que eu sinto que tenho, né? Faço esforço sempre para que esses argumentos sejam sempre ali baseados, enfim, sustentados por uma coerência. Quando a coerência encontra a escolha, como é que é? A coerência é a base da nossa alma, do nosso espírito, do nosso coração. O que são pessoas coerentes? São pessoas que têm bondade.